Bom dia, meus queridos inscritos do canal do Cícero Ferreira. Hoje nós estamos mais uma vez aqui na casa da Dona Nelly, gente, porque o seu João, o esposo dela, aniversaria hoje. Aqui da Dona Nelly, mais uma vez. Bom dia, Dona Nelly. Bom dia, Cícero. Tudo bem? Tudo bem, você? Também. Muita luta já hoje por conta da festa que vocês vão oferecer pro seu João, não é isso? É. Então aqui já tem já um começo, né? Isso vai ser uma canjica. É, uma canjica. Já vou preparar ela com leite, tudo que for necessário. Na verdade, isso aí são apenas os grãos cozidos, né? É. Somente. Que bom, deixa eu ver ali. Parece que a Madalena já tá na luta também, já pegou ali, já tá firme. Se a senhora precisar de madeira, a senhora me fala que eu venho aqui para trazer, tá bom? Tá bom. Hoje eu vou trabalhar que nem gente grande, com o maior prazer do mundo. Vai mesmo, com certeza. Aqui tá o Sansão. Né, Sansão? Eu não vou dar atenção para você não, Sansão. O pessoal ali tá trabalhando, eu vou registrar ali, ó. Lívia, você só toma cuidado, ela está lavando, né, filha? Uhum. Tá, aqui está a Lívia, ali tá a Madalena. Oi, gente. E ali tá uma amiga nossa que acabamos de conhecer. Qual é o seu nome? Alessandro. Alessandro tá ajudando também. E aqui estão as mandiocas, que eu não sei se vai ser sopa, se vai ser... Não sei. Só sei que vou ter que dar uma força aqui, porque a coisa aqui tá de acordo hoje. Olha aqui quanta mandioca tem. Essas são as descascadas. Não sei que horas eles começaram, que eu acabei de chegar com a minha esposa. Ó. E aqui... Olha que beleza. Tem molho ali. Ó. E aqui dentro. Tem mais aqui, ó. E agora eu vou na luta também, que eu vou ajudá-los, porque senão acaba atrasando, isso não é bom. Ali tá seu João chegando. Já tá na luta também, né, seu João? É. É. Seu João não para, tá ele aqui, ó. Seu João, bom dia. Olha aqui pro pessoal. Bom dia, tudo bem aí? Olha a mãozinha do rapaz, ó, toda protegida. Estamos trabalhando, aniversário, tem que trabalhar mais. Para viver mais. Tá certo. E estamos aqui, ó, na luta. Tá certo, seu João. Seu João e Dona Nelly, aproveitando que vocês dois estão aqui, eu não lembro agora, sinceramente, o nome de uma... Eu falo uma, mas não é uma, não. São inscritos, vários, que amam vocês. Eu já falei isso em outros vídeos e volto a reiterar nesse vídeo o quanto que o senhor e a Dona Nelly são queridos, viu? Com certeza. Obrigado. Pessoas vão entrar no canal e vão falar alguma coisa a respeito. Tá certo? Então, agora eu vou ajudar ali, porque a luta ali tá ferrenha. Eu fico muito alegre por isso. Mas vocês merecem também, tem mais essa. Gente, acabou de chegar a carne. E agora tá aqui pra descongelar. Como nós estamos na parte da manhã e a festa é à noite, tranquilamente vai dar tempo pra isso. Ok? Essa canjica aqui, Dona Nelly, a senhora vai colocar no fogão a lenha? É, eu vou terminar ela agora no fogão a lenha. Quantos quilos tem aqui? 6 quilos. 6? Deu bastante, né? É, só que tem mais aqui também, né? Ah, a senhora tem mais aqui? Tem mais na outra panela aqui. Tá cozinhando também essa, Dona Nelly? É, ali tá cozinhando assim. Eu vou lavar essa panela aqui. Rodou. E a senhora tá aí, o que que é? Hã? A senhora tem aí, o que que é? Não, é a panela que eu vou lavar. Ah, entendi. Ela grudou um pouco no fogo. Cadê o outro faca? Né? Cadê como é que isso, amor? Tá bom? Gravar também. 60 anos de casado, um casal, amigo nosso, lá de Minas Gerais.
60 anos. Nós estamos pedindo a Deus todo dia para Deus dar força para os dois, porque ela passou um momento meio difícil já. Saúde, sabe? Nós temos que. Eu juro que quando um vai, o outro vai atrás. Lógico. Porque não aguenta ficar sozinho. Não. Solidão, né? O companheirismo é muito usando. Eu não entendia isso até um tempo, quando eu comecei a ver as pessoas passando por isso, inclusive nosso pastor. Ele faleceu, não demorou muito tempo, a esposa dele não aguentou. Já não comia, já não conseguia dormir direito. A tristeza vem. Você ficar sem seu companheiro, é muito difícil. Aí prova que existe amor, né? É. Fica mais longe, linda. Meu pai falava assim, ó. Desculpa, aqui tá aqui, ó. Perto de quem tá cagando, longe de quem tá trabalhando. O meu já, a minha mãe já falava assim, perto de quem tá comendo e longe de quem tá trabalhando. Ó, pega, já que você quer ajudar, pega essas mandiocas caídas no chão. As brancas, querida, as descascadas. A descascada. Levanta, meu bem, levanta. Agora dá uma geral, dá uma olhada no chão, a mandioca descascada caída aí, ó. Isso. Seja útil. Agora fica bem longe das partes. Acho que tá velho, você tá colocando onde ali? Aqui? Não é bom pra ele esvaziar nada? Tá bom levar isso aqui. Com a dona Nelly, onde? Levar lá pra pia pra poder a gente lavar já pôr pra cozinhar. Isso daí, né? É, ajuda lá, Cícero. Eu então. Vou ajudar. Não faz esforço, não, peraí. Porque aqui um só não aguenta, não. Não, faz esforço, não, porque a coluna aqui é uma só também. Essa água que tá nela pode tirar fora? Não, vai levar. Não, tem que levar não. Aí.
Pronto. Ó, pessoal, a gente vem aqui e a gente tem prazer em ajudar eles aqui, porque se a gente ficar só olhando, não vai virar nada não, né? Aí, serviço que eu tô fazendo aqui com o maior prazer. Limpando essa panela aqui bem limpinha. E eu gosto, hein? Uma coisa que eu sempre gostei da Nenéria, mas a Madalena nunca pode reclamar, é isso, hein? É, de lavar louça? Pode lavar louça, pode ajudar no geral, né? Ah, sim, mas que bom, né, Cris? Porque senão... Ah, não dá conta. Não dá né? Certo. Olha, o João, porque o João tá trabalhando hoje, ele é feito a forgado, né? Então, o aniversário dele tá trabalhando de meio grande. É, hoje quem que tem que dar atenção pro povo é ele, né? Aqui no fundo, depois com calma, a senhora vai ter que lavar, né? É, depois eu lavo, né? A senhora passou banho aqui no fundo, ou óleo, que seja? Não, não passei nada. Não, por lá de fora? É, não, eu passo a pasta. Pasta, né? É, isso, a pasta limpa, depois isso também. Vai, filho. Vou te ajudar lá. Bom, aqui, ó. Agora é passar aquela água, tirar toda essa sujeira aqui, ó. Eu vou pro outro lugar agora. Pode ser. Vou tirar uma mais grossa também, porque você nunca tira assim, não.
pessoal. A vida é dura pra quem é mole. Pessoal, ali já tá preparando as cadeiras, estão lavando, limpando tudo. Você calcula mais ou menos quantas pessoas virão? Mais ou menos umas 300. Não, umas porque 200. O ano passado foi uma benção, né? O ano passado acho que veio umas 200. Só que eu não vou cometer o gafo que eu cometi o ano passado, não. Porque perto daquela caixa de som lá, perdi minha gravação. Verdade, né? Não, agora eu vou ficar longe de caixa de som. Hoje. É, olha lá, até ele, já tá todo molhado já. Você jogou água nele? Não. Você jogou água nele com essa mangueira? Não, joguei, que ele tá suando, né? tá dando sangue? Não. Também isso aí, é só tirar a poeira praticamente, né? É. Cuidado, pô. Eles estão fazendo uma parte elétrica lá? O que eles estão fazendo ali? Eu acho que eles estão arrumando a parte da iluminação. Deixa eu ver a cadeira lá, ó. Enquanto elas lavam lá, eles fazem a parte da iluminação aqui, ó. Aí. Os eletricistas aqui do seu João. Tudo pronto aí, Cabo Neto. Instalação pronta aí, funcionando aqui. Eu trouxe fio pra... Puxa, a vida abriu uma novinha ontem. Usei ela pouquinho e larguei em casa porque não sabia que pudesse precisar. Ontem, para que eu vi a instalação das luzes aí para de fora. Eu tenho que buscar uma agora lá na cidade. Puxa vida, meu Deus. Eu, mas a gente não tem bola de cristal mesmo, né? E eu com ela novinha, abri. É, aí, Thiago. Dá pra sair, né, cara? É uma onda de trás, Thiago. Mas aí, pra ficar esticado, entendeu? Não, ela vai ficar, peraí. É. Vocês não tem também aquelas fitinhas Hellerman, né? Pode sair. Fitinha Hellerman também era outra benção aí. A Hellerman que é boa, né? Aquela é sua, aquela pretinha? Do irmão. Boa também. Ô, bichinha boa, hein? Boa. Ah, quando eu tiver lá na roça, vou ter que ter uma dessa. Eu prefiro uma vida, essa aí é flex. Ah, não, flex não é muito boa, não, porque... Leva o nosso dinheirinho. É só passar aí, pessoal. Não. E depois nós dar uma amarrada aqui, ó. Não tem que voltar. Esse devia ter passado por trás. Ah, mas dá pra passar isso aí. Aqui vai ser o local onde à noite vai ter o culto. Essa ponta aqui por trás dessa como ano passado teve. Só que
Dessa vez eu vou procurar registrar com mais tranquilidade os detalhes para vocês verem a festa. Eis aqui aquele cacho de gerivá que estava só a flor aquele dia. Aqui não tem ainda flores, né? Como vocês podem ver, e aqui ó, já estão os frutos vindo. Coisa mais bonita que Deus faz nessa abençoada natureza. Devagarzinho, os frutos vêm, aí amadurece, daí começa então o alimento para os pássaros. Ok? Bom, agora a Madalena já está fazendo a limpeza aqui. Estamos na fase agora de limpar onde nós sujamos. Lavar esse chão. Quero ajudar, vó. Você não pode molhar até os pés, filha. Eu não quero que você molhe os pés. Não, eu não vou molhar. Mais uma mandiocazinha para ser lavada aqui. Eu vou levar ela para dentro. Lá. Alho quase não vai, né? Não, alho é pouco. Alho é pouco. Só dá, um pouquinho. Dá quantos quilos de alho? Mandioca também é pouca. Aqui tem 1,176 kg. 176 kg. Canjica. Será que eu tenho filho, Cornélio? Tá? Eu não tenho filho? Não, não tenho. Não tenho filho. De maneira, mas tá bonita, hein? Olha. Tá muito bonito. Amarelinha mesmo, né? Também dois aniversariando um dia só, né? Tem que estar bonito, não tem? É, ele também tá fazendo aniversário. Ele é de hora. Tendo... Essa tem que ser o dobro hoje. Eu sou um cara esquisito pro lado do aniversário. Se eu pudesse, ninguém sabia. É, né? Meu pai também. Depois você fecha pra mim. Porque eu não... Fecha, depois eu fecho. Isso aí, você vai pra panela, vai pra cozinhar agora? Vai. Eu fecho, pode deixar que eu fecho, peraí. Eu fecho pra senhora. Não é? Faz um negócio. Aí, pessoal, a gente vem aqui pra roça. O nosso irmão João ali é pregador da palavra. Ó, dá uma olhada só. Ó, e não sabe dar nó. Não sabe dar nó. Eu vou tentar ensinar ele a dar nó na gravata. Ele não sabe dar nó na gravata. Brincou com ele, dança, mas o nome da gravata ele não sabe dar. Calma, mãe, manda pra cá. Pega, eu vou ensinar agora. Deixa eu ver. É, pra cá pra poder a imagem ficar limpa. Não, mas a mulher que tem a cor. Tá vendo essa parte menor aqui? Não, mas não vai deixar a cor dela ali fora, vai colocar a cor dela tudo no arco. Mas ela quer fazer do jeito dela, Fernanda. Tem que calcular o negócio, vai querer. Um pouco mais pra cima aqui, ó. Vai pra cima.
Aí. Esse maior vem aqui por fora. Isso. Aí você segura firme aqui, tá vendo? Segura, segura aqui, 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 no, no, aqui, ó. Não, não. Na onde cruza aqui. Tá vendo? Aí, ó. Esse aqui vem por dentro. Esse grandão aqui vem por dentro. Se segurar aqui, né? Não cruza, quando ela cruza, e puxar com força. Ó. O dedo segurando aí. Puxa com força, puxa. Agora segura. Agora aqui, ó. Tá vendo essa pontinha menorzinha? Por dentro, ó. Ó. Por dentro. Esse aqui por dentro. Por dentro. Por dentro, por dentro, por dentro. Não, por dentro. Aí, em cima tá. Aí, assim, ó. Ó, já fechou. Tá vendo? Ó, agora é o arremate. Só que depois eu vou te ensinar melhorzinho pra cá. Aí você vem por fora e por dentro. E já faz isso aqui, ó. Cuidado com a menina aí, ó. Agora entra por dentro, aqui, ó. A ponta. Aí você puxa. Tá vendo? Eu acho que não ficou bem feitinho, tá vendo aqui? Não, não, não ficou bem, ó. Não, não ficou bem feito pelo seguinte, ó. Olha como é que você puxa. É, tem que apertar o tempo todo ainda segurando aqui. Deixa eu pegar aqui, sabe? Vê o tamanho do senhor. Não, não, vai ficar curto também. Só tô te ensinando, vai ficar curto também. Só puxar agora. Esse aqui tem que ser um pouco maior. Esse é ficou boa. Ela é tão boa, irmã, irmã nessa. O curta, né? Ela chama a gente pra ajudar a servir comigo. É boa. Ela que faz lá. Então vamos lá, ó. Esse é pão da dessa, está pronto já. Deixa eu pegar um pedaço comigo. Puxa devagarzinho, deixa escapar aqui. Pra não perder o aí tá bom. Aí ela chama a gente pra ajudar. Vamos lá mais outro agora. Vai, vai seguindo eu aqui, ó. Não, por baixo, por baixo. Isso. Agora aqui, ó. Por dentro. Isso, por dentro. Puxa. Segura firme aqui no cruzamento. Estica bem. Esticou bem? Agora, ó. Por dentro. Por dentro aqui. Aí. Vai fazer o nó, aí fez o nó, não fez? Só que o seu nó tá frouxo, você deixou o seu dedo aqui, ó. Não, eu não erro meu dedo. Olha, tem uma dor aqui no dedo aqui, olha. Também você tá trabalhando, né? Deixa eu terminar isso. Ah, eu não tô fazendo isso. Eu vou cobrar por gravata. Olha, ele vai cobrar por gravata. Aí vai cobrar a festa depois de mim. Aí, pronto. Vê se aqui se ficou boa. Ah, eu não consigo, como é que dói tudo esse dedo aqui, ó. Ficou boa, não ficou? É. Ficou boa. Ficou boa. Essa gravata aqui, ela vai dar um nó muito pequenininho. Olha que nozinho bonito, ó. Olha que nozinho bonito, ó. Três. Sei. Ah, eu confundi. Mas ah, como eu confundi você. Ah, essa já vai no pé? Você vai no pé? Eu pus ela por na gravata. Essa aí. Eu acho que sabe. Ficou muito grande? Puxa ela, puxa ela. Olha que delícia, já dá o tamanho desse nó aqui. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Pode não. Eu vou pisar, né, cara? Aproveita que tem nariz. Limpa a boca, deixa de. Essa aqui é um tecido muito molinho. Vou fazer outra vez, eu tenho que baixar mais. Rapaz, eu tenho que baixar bem isso aqui, hein? Será? A quanto mais se abaixa aqui, mais curto fica aqui? Isso, mais curto fica. Vou baixar ele aqui agora pra calcular aqui mais ou menos. Sei não, tomara que não fique muito curto não. Aqui é um tecido muito molinho. Muito molinho, tá vendo? Ele é ruim de dar nó. Quando o tecido é muito mole, fica difícil para dar nó. Cícero, depois você fala um favorzinho, tá? Fala.
Fica lá. Puxa ele agora. Ah, ficou bom. É, ficou bom. Ótimo. Ficou bem. Excelente. A turminha tá animada, hein? Até a Lívia caiu na dança hoje, né, Lívia? Sim, eu já fiz o trentão uma vez, o Alessandro. Então? É. Já. Já fui lá na festa uma vez. Por quê? Não, porque eu queria saber se você põe volta. Né? Tá lavando, Lívia, as mandioca e fazendo pra vó? Não, eu põe o açúcar, põe a... Mas não, um tapinha. Não, pra quê, né? Ah, tá. A gengibre, daí vem pra pia pra lavar outra vez. Abacaxi, a gengibre, a maçã. E o açúcar, não é isso? É o açúcar queimado. Queimado. Canela. A pinga 51. É. Depois ninguém pode saber que ela fica. Aí o pastor vai pegar vocês e vai expulsar de lá. 51 você vê de fora. Só se for da idade. Alguém aqui tem 51, gente? É. Eu quase. Aí pra casa, né? Mas o preto saiu de lá. A dona Nelly tá descascando o gengibre. Pra sair um quentão sem ser quentão. Porque o quentão vai cachaça, que o nosso não vai, né? É crentão. É crentão. O quentão sem cachaça é crentão. E fica muito bom, né, dona Nelly? Muito bom. Pode passar. O ano passado nós tomamos que não sobrou, lembra? Não. Acabou. É mesmo. Mais hoje, né? Precisa mesmo. Acabou pra mim? Olha a breja sendo picada. A Lívia tá ajudando olhando, Lívia? Vou ali agora no seu João. O seu João vai cortar o coco do jeito que ele sabe cortar. Coco bonito, hein, seu João? Bonito. Mas é uma coisa bonita, né? Tá feito de vista, nem vai dar pra lavar. Focaliza esse do chão pra não catar, não, viu? Esse do chão não pode focalizar, né? Não. Tá certo. Pode catar? Pode catar. Não vai focalizar. Que porquice é essa? Porquice é essa? Para com isso, moço.
Aí depois que lavar isso aí, depois que passar uma aguinha, acabou o problema. A água dele vai perder essa água? Não vai, né? Ai, deixa eu cair, não. Tá jogando fora a riqueza do coco. Aí, ó. Perdeu quase tudo. Tem mais lá, seu João. Tem mais. Ah, mas eu vou dizer. Então. Ah, por que você está fazendo isso? Buraquinho por buraquinho? Mas se você enfiar a linguiça ali, a própria linguiça não limpa, não? Ela cria um... Ele forma uma gordura, essa gordura que fecha, né? Ela gosta de você, não? Ela gosta. Só falta falar o animal, né? Ela tá comendo, né? Tá. Kate? Aqui, Kate. Oh. Aqui, ó. Kate? A Kate conhece eu, amor. Kate? Vai jogar nisso, ó. Vai fazer o que com essa mandioca? Vai fazer o que com a mandioca? Caldo. Caldo, né? Por isso que tem que tirar essa fiapeira toda, né? Tem que tirar tudo isso aqui, porque senão o pessoal engasga. Tem que tirar o talinho do meio. Aqui tem a mandioca já limpinha, lavadinha. Tá fervendo o leite, já ferveu o leite. Aqui tem arroz. Aqui tem as louças lavadas. E ali tem a Madalena lavando louça. E a panelinha de carvão. Panelinha de carvão que quando coloca óleo ou aquela pasta ali, né, Ben, ó? É, ou detergente. Essa pasta aqui, detergente. Passado no fundo da panela, fica fácil de arear. Ah, você para a ponta das suas unhas? O que, que tem, então, suja? Esse fica as unhas, ó. Carvão. É, neguinha. Lavar panela de cartão. Tá falando na chácara? Normal. Eu vou tirar só o carvão grosso, porque vai usar. Pois é. Já tá gravando a senhora ralando aí. Então não pode pegar o dedo, viu? Não, o dedo não pega. Que é? Pá.
Mas tá lá embaixo. Eu não uso quase pai, eu vá pra fora, né? Você tá filando um pedaço, né? O seu João me deixa metade da água de coco embora do coco? A Fernanda vai fazer. Daqui a pouco ele começa a abrir um monte de páginas sem tocar ali. E a Lívia tá só na limpeza, Lívia. Tem mais um saco lá, né, Zé? Que coisa pra cortar? A Alessandra não quer que corte a maíra. Não, mas a outra é pro caldo. Porque aquela carne lá não vai dar pra tudo caldo. É, quem sabe, sabe, né? Eu não entendo nada, só fico olhando. Não é por calabresa também, no caldo? Então, tem que ver, né? Vai pôr calabresa no caldo ou só a carne mesmo? Não. A calabresa vai ficar só com polenta, né? Não, vai ficar com polenta. Melhor. Aí a gente corta na tábua, Madalena. Esse abacaxi é daqui da região mesmo, né? Não é comprado de mercado não, né? É, pelo jeito. Comprado de mercado. É. Tá muito bonito, hein? De vez em quando aparece mesmo uns bons, né, Madalena? Não é sempre não, né? Peraí, Madalena. Essa casca aí vai pro lixo? Vai dar pra fazer um suco. É, então, já pensei nisso. Em casa eu não perco, não. O que tá inventando aí, Madalena? Tô tentando tirar, porque ela apertou. Pega a faca e passa por baixo. O que você quer fazer aí, Pedro? Vou picar na tábua, porque ali vira suco. Ah, não conseguiu passar aqui. Não. Aí vai fazer um trentão. Preciso da tábua. Aqui já tem as maçãs, né, bem? Uhum. Homem no meio de mulher trabalhando é só enrosco, né? Só atrapalha, né? Né, seu João? Homem no meio de mulher trabalhando só atrapalha, né? Aí tá bom. Eu acho que eu vou comer um pouco de arroz também, seu João. Vou acompanhar o senhor. A carne é um tapioca. A senhora é baiana mesmo? É sério? Sou. Que região lá? Bagena. É mesmo? Vitória da Conquista. Meu Deus! O pessoal fala pra ela, eu ainda vou conhecer a sua terra, viu? Já vai. Ainda vou. Maceió, meu pai. Eu sou nascido e criado aqui no estado de São Paulo. Mas a minha família veio do norte de Minas, minha mãe, e de Maceió, meu pai. Eu sou de Capoeira. Ah! Não sabe, eu sou de Capoeira. Você me conhece mesmo. Mas não fica nem vermelha, Madalena. Olha lá, o Amari dando a maior força também aqui, ó. Ralando. E o seu João tá ali no nervo, olha lá. Olha aí, ó. Vai que fica. Vou fazer esse marido. Mas a massa tá tão seca. Bom, gente, aqui agora já está pronta a carne, né? A mandioca já está nessa consistência que vocês estão vendo.
aqui a mãozinha de pilão que estava amassando a mandioca, que estava sendo amassada aqui dentro dessa vasilha. Mas ali tem mais ainda. Aqui já tem mais cozinhando ainda. Tá bom, tá bom. Tá bom. Tá. A calabresa aqui dentro sendo preparada também. Ah, é? Eu vou vir pra cá agora que eu sei que tem mais coisa aqui. É, aqui é canjica. O pessoal já comeu. O que está sendo feito aí? O que é aqui? Estou preparando o coco para colocar na canjica. Ah, isso aí é o caramelo para colocar o coco. Entendi. Ah, sim. Madalena, o que você está fazendo aí, minha nega? O coco já está prontinho para pôr na canjica. No capricho, hein? Vou experimentar. Tá quente, né, nega? Ela tá aí. Ela normal. Tá no começo que ela tá lá em. Ela tá no rio da casa dela. Você vai levar agora lá pra dentro? Então vamos lá. Ó, meu quintal, a praia. Ah, lembra aqui. Gente, agora nós vamos colocar na canjica. Eita, tá enchendo a boca d'água do monte de gente. Inclusive eu. Mas vai ficar bom demais da conta, só. Jogar água no chão, porque já tava já condenada. Aí praticamente tem que fazer a casa que quiser. Aí tá lá reformando a casa pra poder mudar pra alugar. Até o final do ano tá lá, se vocês quiserem. Tá bom. A gente na praia, lagoa, ela vai pra assim, ela aluga pra temporada? Pra temporada ou pro mês. Olha só. Só aparecer quem quer. Bom demais, né, Bê? Os dois. Mas vai ter que apurar mais no fogo ainda, Bê? Tá. Vai, né? Um foguinho baixinho. Só pra lá. Ele não subir, né? Não sobe. Na verdade vai ter que ir com alho. Essa foi a primeira que botou pra cozinhar. Oi? Oi, moça. Oi, moça, filmando, gente. Agora tá ficando bom, ou tu foi falar? Agora tá ficando bom, ou tu foi falar? Né, dona Nelly? Agora tá ficando gostosa a conversa? Não, não, irmão. Pelo amor de Deus. Não, mas a voz eu tiro, uai. Só deixa vocês alegres, só. Mais, irmão. Tira essa máquina daqui, irmão. Ó. Já tá comendo, já dá. Já, olha. Que delícia. Mas eu queimei o dedo. Vai. De colégio? Vai, mata, irmã. Esse aqui, gente, é o preparo que vai dentro do crentão, como a gente chama aqui. Aqui estão o quê? Maçã. Maçã, abacaxi. Abacaxi. Açúcar queimada com gengibre, canela e. Cadê? E esse é água.
calabresa. E aqui já é? Polenta. Polenta para comer com molho de calabresa. Nem vai prestar. Não vai não. Vou mandar, cadê a mamãe? Vai sobrar tudo pros cachorros. Vou falar com o seu Oi, irmã. Vai sobrar tudo pros cachorros. Do pão de prato do café. Eu esqueci de mandar mensagem pra você. Fazendo um molho de calabresa pra pôr na polenta. Mas você tem um restinho ainda de massa? Então dá tempo. Tem. Isso aí nem cachorro come, né? Não, nem cachorro come, né? É, porque não vai sobrar pra cachorro comer mesmo, né? Tão bom que fica que a gente não deixa nem pro cachorro comer. Você é animo? Ele vai comer aquilo lá? É pra sair na foto. Não, aquilo ali é filmagem. É sair na foto. Nós temos uma netinha, vocês não sabem o que ela faz, gente. Ela pega uma cebola. Que beleza, é bom demais. Vai comendo. E vai comendo. E eu falo, meu Deus do céu. Cebola é bom pros rins, gente. E vai comendo e olha. Faz muito bem. Bom, pessoal, aqui estou eu com o seu João. O seu João está aqui dirigindo. Nós vamos agora ali buscar umas mandiocas para aumentar mais o angu. Vai vir muita gente. Se Deus quiser, estaremos ali reunidos à noite. Vai ter um culto de ação de graças. E nós vamos estar ali juntos. Primeiro alimentando na parte espiritual, depois uma janta que nós vamos ali para buscar essa mandioca para servir o pessoal que está chegando. Estamos andando aqui numa estradinha indo para uma outra chácara, deixando a casa do seu João e indo para outro lugar buscar mandioca. Já pegamos 3 caixas de mandioca, agora vai pegar mais uma. 3 caixas, João? Seu João? Já tinha 3 caixas, agora vai pegar mais uma. 3 caixas, agora mais uma. 4 caixas. Olha que coisa linda aqui, ó. Meu Deus. Quem mora aqui? Meu cunhado, meu irmão da Nelly. Ei, sítio é uma coisa que me faz bem, olha que beleza. Vai chegando no lugar dele, a gente sente tão bem, ó. Essa caixa aí que o senhor tá levando, essa preta, o senhor trouxe de casa? É, essa é minha. Essa aqui ali eu não vou levar porque eu tenho pouco vento. Vim trazer de volta, então já. Pra evitar, você já ganha, né? É. Porque eles usam direto também, né? Ah, sim. Essa planta que tá atrás do senhor aí, seu João, ela faz shampoo. O senhor lembra o nome dela? Essa aqui, é ó? Aqui? É. Não sei não. Ela faz que shampoo. É. Parece pimenta, né? Não, mas não. Eu, uma vez um rapaz me falou a respeito dela. É. E aí ele comprou até uma máquina para extrair o óleo das folhas dela. É? É. E ele faz, ela faz um... Deixa eu te ajudar aí, rapaz. Mas você é teimoso, hein? Ele fala que é teimoso mesmo. Eu subi ali pra ver se ela tá ali pra cima. Vamos conversar com ela. Aqui. Olha que bonita aquela arminha. Bonita essa agora, essa no frio ela fica linda, né? No frio ela fica fora de série de bonita. Ah, não sabia. Tá limpando lá. Marina, já peguei, já vim só avisar você que eu peguei. Ah, sim. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com você? Graças a Deus, pai. Seu João dando. Bom dia, senhora. Tudo bom, graças a Deus. Tudo bem? Bom, e você? Tudo bem também? Então tá bom. Parente dele, né? Não, agora eu vou
O pessoal da roça muito, muito intubou, já quer que entra. Não podemos entrar não, que não dá tempo. Tem muita coisa para fazer. Dá um abraço nele, que ele faz 67 anos hoje, então merece, né? E ali, gente, ó, tem mais mandioca, tá vendo lá, ó? Mandioca nesse pé de pata de vaca aqui, cheio de orquídeas. Olha o que eu tô vendo ali, ó. Bagas e mais bagas no pé. Seu João, não foi nesse pedacinho de aqui que estavam colhendo cana? É, foi aqui que o caminhão tava. Olha, gente. O caminhão tava mesmo. Coincidência mais abençoada. Aquela filmagem que eu fiz a última vez que eu postei foi aqui nesse pedaço de chão aqui, ó. Estavam colhendo cana aqui, ó. É bem ali que ele tava. Comigo para tudo ali. Aham. Uhum. Olha só, rapaz, passando do lado daquele lugar que eu gravei. Que eu lembro que eles estavam colhendo ali, né, ó. Ó. Estavam colhendo aqui embaixo, ó. Isso, o caminhão parava aqui, ó. O caminhão parava nesse pedaço aqui. Estavam colhendo lá embaixo. Até ainda falei que tinha umas mandioca plantada. Tinha umas mandioca plantada lá atrás e é da sua cunhada. Eu sei que o senhor não tem. Não tem nada a ver com isso. Não, eu sei. É... Santos somos nós. Isso, nada a ver. Nós somos santos. Não, eu faço. Tem gente que às vezes ignora, seu João, eu não ignoro, é, não. É, então, isso aqui é evangelho, vai ser festa junina. Não é festa junina. Bom, senhor, chegamos. Olha. Oh, glória a Deus. Agora ajudar o senhor João. Ajudar o senhor João a tirar aquela caixa lá. Agora só vai focar. Agora eu vou, vai passar na frente. Você começa a estar gravando já. Então, pessoal, eu vou pegar uma carriola aqui para ajudar a tirar a sujeirada da mandioca lá. O João estava aqui dentro. Deixa eu ver se aqui dentro mesmo. Tá, tá aqui dentro. Não, dentro não tá não. O João falou que. Olha, vem cá pra vocês verem uma coisa. Vem cá ali. Mostra aqui para eles, ó. Que beleza, gente, ó. Só que eu não vou mexer, eu não sei nem porque que esses ovos estão aqui. Vou deixar aqui quietinho. Vamos pra lá agora. Onde que ele falou que tá? Aquilo tava aqui dentro, mas não tá aqui dentro. Não é aquele negócio que tá em cima, o balde? É. Mas onde que ele... Ah, tá aqui dentro, ó. Pra cá.
meio salzinho. Pegar onde, Madalena? Ah, mas pode jogar desse jeito lá pra eles? Pegar uma pá, né, Madalena? Uhum. Pegar uma pá, Madalena? Vem bem. Você lembra dela que foi no pastor? Quer ajuda? Madalena, vai pra onde? Pra lá, né? É pra quê? Vem, Lívia! Hum? Parada, filha. Eu sei. Não precisa chegar muito perto, não. Não chega muito perto, não. Ah, ela tá aí, ela. Tá dando nosso trabalho. Essa aqui é a Lívia, tá me ajudando a gravar, você já conhece ela, né? Dando uma força pro vô. Aqui já tem mandioca cozida, gente, ó que beleza. E aqui, mais cozinhando. Aqui é só para nós ter uma noção do que é a roça. Deve tá uma delícia, pela cor dessa mandioca. Dona Nelly na luta aí, ó. Não para, né, Dona Nelly? Não tem jeito, né? Tem como parar, né? Tem não. Essa aqui nós vamos lavar agora, pessoal, pra seguir o mesmo passo daquela outra lá. Agora assim, ó. Agora o vovô vai levar lá. Oi. Embaixo, mandioca. Não vai, pro lado. Eu viro dentro. Dona Nelly. Eu vou abrir aqui. Vou. Dona Nelly falou que até o papelão eles comem. Acho que já tá meio escurinho. Olha aqui, cachorro. Ah, achei que era um cachorro. Vou largar isso daqui. Tá. Assim que o seu João deixa. Vou deixar aqui dentro. Opa. Porque depois ele vê o que ele vai fazer. Tem que pegar mais lá. Pegar nessa parte não vai ajudar. Nessa parte não vai ajudar muito. Aí, gente, tá vendo? Aqui tudo se aproveita. Na roça não se perde nada. Com sabedoria não se perde nada. É.
Mas depois nós vamos pegar o resto lá. Taca massa no morro. Tem lógico. Eita! Mordeu na mão. Viu? Vou cuidar o nó abaixo que tá lá, hein? Isso aí ia levar lá, que ele já levou. Mas eu coloquei ele no tambor lá, depois você vai. Ah, é. Terminando aí, vó?